A gratidão é nobreza. E que vocês possam ter muito sucesso na vida de cada um de vocês. Que o sucesso, ele faz parte de uma dedicação e de uma conquista hoje adquirida. A sorte vem no acaso, mas o sucesso é conquista. Exercer a vossa profissão de bacharéis em engenharia florestal. Como vice-reitor da Universidade do Estado de Mato Grosso, UNEMAT, de acordo com as leis do país, atendendo ao curso que fizestes e ao juramento em que proferistes, eu vos confiro o grau a que tendes direito. Podeis exercer a vossa profissão de bacharéis em comunicação social e jornalismo. Esse curso nos fez, mas também nós o construímos. A nosso DNA nele, para sempre, professor Luiz Fernando. Terminamos, concluímos, somos jornalistas. Temos em nós